Fala galera, novamente aqui no canal para fazer outro react hoje. Faremos react das metades do Madara Uchiha, esse personagem que é quebrador de figurantes, hein? E massacrador de Hokages do canal do Crespo. Então vamos lá, em 1, 2, 3. Já. Essa daí é foda. お前も舞うか。なめんな。カトン、豪華滅客。Tá pegando fogo, bicho! Eu trago a vocês e entrego Pororoca! All we have is time. Kurno! If all we have is time, then we'll be alright. Naraba Madara no ashimoto ni aru suna o tsukaeba ii. くそ。I'm a villain that's winning with precision. ロトン超軽重ガンダム術。よし、取れた。さて、二個目はどうする？I'm a villain that's winning with precision. I'm killing. これで他の加減終わりだね。Hold up, roll up, more money to throw up. Walk in the club, everybody go up. This sounds like, you know, say I'm here. さて、一つ質問を。そいつら分身がすさの。Turn down for what? Es gab schon fast mehr Theorien als Klicks. Doch Fakt ist, ich hab jeden hier. Gut, die war ein Schuss, kein Schaden. Kein Grund in dem Plan. Kiefer Schwankopf mit der Tür. Hachibi to Kyubi wa ore ga to. Always been real. Ooh.
jamais vou desistir. Acabou. Cara, Madara, ele é absurdo, cara. Eu acho que é só uma das metades da guerra, viu? O homem é muito badass. O homem é, de maneira, o Uchiha é mais forte, cara. Eu sou muito fanboy do Itachi, muito fã do Itachi, mas, cara, não tem. Não dá. Madara é absurdo, cara. E pra mim, a melhor metade dele, cara, é quando ele pergunta se aos Kage, né? Se eles querem que esses clones usem o Susano ou não. Cara, dá pra tu saber o nível de absurdalidade do Madara quando ele enfrenta os 5 Kage. Aí tu pergunta se os Susano, se os clones querem usar Susano ou não. Aí o Naruto faz uma pergunta e ele diz: não sei dizer, mas também eu acho que eles não estão muito bem. É muito foda o Madara, cara, é muito foda. Não é um personagem que colocaria no meu top 5, mas o homem é foda, o cara tem que admitir, né? Então é isso aí, deixa só o like, compartilha, inscreve no canal, que é muito importante fazer isso. O link do vídeo vai estar na descrição, vai lá, confere. Até o próximo react.